Bom dia, turma! Tudo bom com vocês? É a MC Mecânica de Carros na área. Vamos falar um pouquinho hoje de mecânica. Galera, Ford Ka 2012-13. Carro chegou aqui com uma reclamação de falha em baixa, em retomada, né? Aquela típica falha de ignição, de alimentação, né? Mas ele me falou que o carro tinha sido revisado há pouco tempo, que esse carro é mantido em revisões periódicas. Galera, às vezes o cliente realmente ele paga para fazer e espera que tenha sido feito, mas há casos que não são feitos dessa forma. Agora, está com cabos novos, velas, tudo NGK, tá, galera? Peça que a gente gosta de usar em ignição. Fora a bobina que às vezes a gente usa Bosch, tá? Mas cabo e vela NGK. Tiramos os bicos injetores, só para vocês terem uma ideia, ó. As velas mais velhas impossíveis estão com 50 e poucos mil. Olha só a ferrugem que está nessa vela, o gap de vela, o desgaste do eletrodo. Loucura, né, galera? Peças que ele disse que teoricamente tinham sido trocadas. O filtro de ar é relativamente novo, de repente trocaram o filtro de ar, né, para dar um, sei lá. É complicado, galera, é muito complicado, mão de obra hoje, trabalhar com seriedade. Os bicos dele estão aqui, ó, na máquina. Olha só a máquina aí, ó, da caixa Strong, top, né, galera? A GDI. A gente já trocou os O-rings. Muita gente tira bico e não troca esses O-rings aqui, ó. Kitzinho barato, galera. E evita dor de cabeça. O que acontece? Às vezes o O-ringzinho tá ruim, encaixa o bico lá, fica entrando ar, fica atrapalhando a mistura. Já peguei carro aqui com defeito em sonda, defeito em várias coisas, só por um O-ring de bico está gasto, tá? Olha só. A maquininha tá aqui, ó. Vou botar no teste rápido aqui, ó. Os bicos estavam muito desequalizados, tá? Muito. Ó, vou ligar o estrobo ali, ó. Eles estavam muito. Agora eles têm uma pequena desequalização, já foram feitas 2 limpezas e a gente vai para a terceira. Mas vamos ver como é que ficou agora. Quase top, galera, quase top. Olha só. 30 segundos, tá? Esse é aquele teste rápido que a máquina faz, que ela vai a 20.000 RPMs. E faz o teste de vazão, leque, tudo de uma vez só. Olha só que legal. Olha lá, ó. Olha só que bacana, ó. 36 segundos a máquina foi agora, ó. Vamos ver como é que tá o... Opa, teve uma falha aqui, ó. Esqueci de fechar o que eu tinha esgotado, né? Vamos fazer de novo aqui, ó. Isso aí é filmagem ao vivo, galera. Não tem edição. Aqui, vamos ligar o estrobo, né? Estrobo, Isso aqui é a filmagem que não tem corte, não tem edição, é na raça. Olha só que legal. A máquina que faz, né, aqueles 30 e poucos segundos, leque, vazão, faz tudo, todos os testes nesse tempo. Olha só como os bicos já estão bem alinhados. Foram feitas 2 ou 3 limpezas. Olha só que top. Bacana, né? Pensa essa diferencinha aqui, galera, ó, que tá tendo agora, que são mínimas. Pensa a diferença que tinha antes. Era muito grande, tá? Então uma coisa que eu tenho que falar pra vocês, galera, a revisão é realmente fazer uma limpeza de bico bacana. Tá? Muita gente troca a vela e cabo não limpa o bico, não faz alguns testes e o carro às vezes fica com uma falhinha, fica com consumo. Agora a máquina a gente vai fazer um ultrassomzinho, né, para tirar. Ela já emparelhou muito, na verdade. Imagina como estava antes, eu queria ter filmado antes. Muito fora. Então, revisão é isso aí. É realmente botar equipamento, conhecimento, tudo a serviço da oficina para ter uma qualidade bacana. Vamos aqui no Logan. O Zé tá aqui olhando, ó. Esse carro ele tem uma barulheira. Zé, balança a pinça aqui pra gente, Zé. Esse carro ele tem uma barulheira como se fosse de suspensão. Esse é o Zé, o nosso garoto gato. Ele agora, semana que vem ou na outra, ele vai ganhar um uniforme, ele vai parar de usar essas blusas aí estranhas aí. Né, Zé? Olha só, galera. Olha, balança bem, Zé. Olha só o barulho, galera. Esse carro parece que ele tem um barulho de pivô, de caixa de direção. Só as pinças gastam, tá? Uma coisa que ninguém... Vamos lá no outro lado, Zé. Uma coisa que nunca ninguém dá muita importância é pinça de freio. Na linha Renault e algumas marcas dá muito barulho, olha só. Olha só. Barulho, né, galera? Sem falar que as pastilhas estão ali, ó, quase encostando no disco. Aqui o certo é trocar disco, pastilha e fazer o embuchamento de pinça. Servicinho padrão é isso aí, galera. É realmente olhar pivô, terminal, tudo ok. Tu anda com o carro, tem uma barulheira, parece assim que o carro tá com a suspensão caindo. Pinça de freio.
Isso acontece bastante. Beleza, galera? Um pouquinho da mecânica de hoje aí pra vocês. No lado de cá, ó, a gente tem a merivazinha aqui que está em andamento. Agora ela vai ganhar uma mangueira nova. Olha só, capinha limpinha, a válvulazinha termostática, tudo limpinho. Vai ganhar um vasinho de expansão novo aqui. A gente vai limpar, dar um tratinho nesse motor, limpar o corpo de borboleta, padrãozinho. E aqui é um sandeirinho que está morrendo ao tempo todo. Liga, acelera, ele morre. Sempre morrendo. Morrendo aí, como a gente diz, apagando o motor, né? Depois a gente vai trazer um diagnóstico desse carro aqui para vocês também. Bem bacana aqui, uma análise, né? A primeira coisa que a gente vai olhar aqui é o corpo de borboleta, que eles dão muito problema, né? São magnéticos, ele é 1.616. Muita coisa bacana para vir por hoje aí, galera. Muita coisa bacana mesmo. Isso aí é a mecânica de carros na área, tá bom? Agradecer a todos que têm curtido nossos vídeos, comentado e dizer que a gente está aí, trazendo sempre uma coisa legal para vocês, uma curiosidade. Esse Logan também, ele reclamou que não entrava combustível, tanque cheiaço, tá? Tanque cheio, ele disse que só entrava 2 litros, luz de combustível acesa. E o que que estava acontecendo? Defeito na boia, galera. Ele estava apavorado, o carro tá a gás. Ele disse, pô, Marcelo, eu boto, só entra 2 litros, eu fico com medo de ficar na mão. Boia com defeito. Um módulozinho. Aqui em cima a gente limpou o máximo que deu, puxamos com o aspirador. Agora a gente troca a boia, faz uma limpeza legal. Troca esse anel aqui, ó, que é o de vedação entre o módulo e o tanque, para ficar bacaninha. Mas viu, ó, ele achou que o defeito era a gente até achou que de repente entupido. O tanque, ele disse que botava 2 litros, e eu perguntei, a boia funciona certo? Sempre funcionou certo. Do nada ela parou de marcar e ele achou que o problema era algum defeito no tanque. O defeito está na marcação do combustível. Loucura, mecânica é isso aí, caixinha de surpresa, né? Beleza, galera? Vou deixando já um abraço para todo mundo, agradecer quem tem curtido, comentado, e como eu sempre digo, daqui a pouco a gente volta, hein? Um grande abraço!